coisa de professor aí. Ele é solteiro ainda. Ele é solteiro também. Ele é solteiro também. Ele é solteiro. Thank you.
No, l'ultimo. Eu?
sem terra. Eu até não labrador, eu também não tenho terra. Isso é um cigarro. Vai meter gasolina? Eu não, mas não tenho raça. Nem meter. Eu, para mim, estava com o rosto e com o verão. Ô, Manel, nem meter. Eu agora tirei o posto ao Cristiano Ronaldo. Acha boa, a gente vai acompanhar. Quando pago, eu vou ver. Se acabaram? Não, eu parei, já me dei aqui o braço. Mas. O que é que o Daniel deixou ficar de vento? Ninguém, não. O que é que o Daniel deixou ficar? Mas o Daniel já ia bem. Perto, que é que me deixou ficar de vento? Perto, estava preso dele. Já estou a tocar. Quem é?
Thank you.
Não, aqui. Vamos lá uma vez. Não, não.